Nossa casa de Reis Tupinambá completou 27 anos. Hoje estamos vivendo um momento muito difícil em nosso planeta. E aqui hoje eu quero pedir Malene Azambi por tudo que fizeram por a nossa natureza. E pedir que ele, juntamente com a Baluaê, possa levar toda essa peste de doença para o fundo do mar sagrado, para que a gente possa voltar a viver como antes em nossas famílias. Hoje eu quero cantar e louvar a Tupinambá. Tupinambá é o moço nobre. Quando a gente inaugurou aqui com a presença do meu pai de santo, Padre Almeida de Quebra Barreira, ele nos deu este ponto na nossa casa. E até hoje a gente cultua e louva ele sempre nas aberturas de suas festas com esse ponto. E com 7 anos depois, Tupinambá deixou outra reza muito forte da nossa casa. E essa reza ele passa pelo astro, ele passa pelo mar, e trazendo coisas boas para a nossa casa, para nossos filhos e para todos aqueles que têm fé. No céu tem uma estrela que clareia. Yeah.
sete anos, mas uma reza também muito forte dentro dessa casa. Rezas, bons pontos, para que a gente possa cada vez mais levantar a autoestima de nossos filhos e daqueles todos que têm fé. E na linha de mina, Tupinambá sempre traz coisas boas na força do mineiro. Eu venho de mina, de mina, de Nagô. Meu pai é rei, mas também é curador. Eu venho de mina, de mina, de Nagô. Meu pai é rei, mas também é curador. Eu sou do peito. E quando ele passa por de mina, que ele vem pela beira do rio, ele sempre traz essa reza. Na margem daquele rio tem cobra que vai lá. Na margem daquele rio tem cobra que vai lá. Só quem atravessa ele é o rei. Só quem atravessa ele. Eu tava na beira do rio, sem poder atravessar. Na beira do rio, sem poder atravessar. Caminho pelo cabo. Emocionado em cantar essas rezas, esses pontos do caboclo Tupinambá. Tupinambá sempre será o rei dessa casa. Tupinambá é o meu mentor espiritual, que eu peço a Tupinambá para proteger os mais velhos, os mais novos, a proteger a todos nós, nos trazendo saúde, fartura, equilíbrio em nossas vidas, no nosso dia a dia. Malei, meu Pai, por tudo que fizeram com a nossa natureza, e que hoje estamos pagando caro por isso, mas se Deus quiser,
e a tua força e com a nossa fé, tudo isso vai passar e nós vamos voltar à nossa vida normal, com as nossas casas de terreiros abertas, tocando e louvando para nossos guias, para nossos caboclos. O que era o caboclo? Agradecendo aqui ao governo do estado do Ceará, agradecendo aqui à Secretaria de Cultura do estado do Ceará, que está abrindo esse espaço com esse projeto de que nós dentro de casa podemos cantar, louvar o nosso caboclo e poder transmitir nas redes sociais para que vocês possam saber que a nossa religião Umbanda, ela é uma religião que pratica o bem, pratica o amor e a simpatizante da nossa religião Umbanda, Candomblé, aos nossos amigos de fé. Hoje estamos aqui para homenagear o rei Tupinambá e dizer a vocês, sou pai Marcos Amorim, do Caboclo Tupinambá, iniciado no Candomblé, sou filho de Odé. Nossa casa já faz 27 anos e completamos agora dia 26 de março. E hoje aqui, com essa data, nós estamos para homenagear o nosso caboclo e poder aos meus irmãos, meus pais e mães de santo, minha bênção aos mais velhos, minha bênção aos mais novos. E pedindo a vocês para que possam, junto, curtir essa página no YouTube, o meu canal, e possa curtir o meu canal e curtir e compartilhar nas redes sociais de vocês. Louvando, cantando ponto de Tupinambá, para que a gente possa pedir malene aos orixás, aos caboclos, a Zambi, por tudo que vieram fazendo com a nossa natureza. Então hoje eu peço uma lenha a ele por todos nós e peço que eles possam levar toda essa peste para que a gente possa voltar às nossas vidas normais como a gente era antes, abrindo as nossas casas de caboclo, cantando e dançando para nossos caboclos, trabalhando em prol da caridade, porque a nossa Umbanda, ela é uma banda que pratica o bem. Nós trabalhamos com amor e a caridade ao próximo.